Brasília, 9 de outubro de 2018. Tô sentado à mesa. Minha frente, essa máquina, um copo d'água, uma xícara de café. Já se vão 10 anos desde o meu primeiro curta. Novas produções, algumas felizes, outras nem tanto. Tentativas, erros, aprendizado. Foram 4 anos debruçado na escrita desse roteiro. E finalmente hoje inicio o processo de produção do meu primeiro longa-metragem, Sonho de Clarice. É óbvio que a insegurança me toma, mas fazer um longa não é o equivalente a fazer alguns curtas? Em termos de capacidade de produção, acho que sim. Será que eu tô preparado pra isso? Como que minha trajetória vai impactar nessa obra? Como compreender a realização desse filme considerando as condições de sua realização? Como pensar a produção de animação? Entendendo nossas peculiaridades. Seja no que diz respeito à formação dos profissionais envolvidos, orçamento disponível, nossa cultura, nosso contexto histórico, nossa geografia. Que caminho seguir, hein?